conforto da alma para a sua vida. Mais um vídeo da série Armaduras de Deus. Agora a peça desta armadura, perdão, é o escudo. É, diz lá o apóstolo em Efésios 6,16: embraçando sempre o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. O escudo da fé. O escudo serve para quê? Para proteção. Para proteger. E fala aqui da fé. Então, o soldado romano, quando via o ataque contra ele, o que que ele fazia? Levantava o escudo. Da mesma forma, na nossa caminhada cristã, na nossa jornada aqui neste mundo, o inimigo, ele vai se levantar das mais diversas formas para lhe atacar, utilizando os seus parceiros, o mundo e também a carne. Como diz lá o apóstolo Paulo em Gálatas 5,17, que a carne luta contra o espírito e o espírito contra a carne, porque são opostos entre si, para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Então, vai vir as investidas, você tem que estar com o quê? Com o escudo da fé. E esse escudo da fé se fortalece e se torna mais eficaz quando você deixa ele mais forte. Como? Diz lá Romanos 10, versículo 17, que a fé vem pelo ouvir. E ouvir o quê? A palavra de Deus. Porque vai chegar momentos na caminhada que vai vir o desânimo, vai vir a tristeza, a angústia. Aí você tem que estar revestido deste escudo, em mesmo ali você se encontrando no fundo do poço, sem perspectiva, sem esperança, ali aos olhos humanos, na concepção humana, você consegue se erguer se defendendo dessas investidas do inimigo, porque muitas vezes já vai querer jogar na sua cara. Cadê? Tu tá servindo a Deus? Tu tá buscando ao Senhor? Não tá acontecendo nada na tua vida tá indo só de mal a pior, que eles são as investidas do inimigo. Teu casamento tá falido, teu filho tá nas drogas, tua situação financeira tá um desastre, então são investidas do inimigo. Mas se você estiver revestido do escudo da fé, ele vai vir, mas você vai ter força para resistir. É o que diz Tiago 4, versículo 7. Sujeitai-vos, portanto, a Deus, ou seja, olha, você fortalecendo o seu escudo. Sujeitai-vos, portanto, a Deus, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Foi o que aconteceu com Jó. Jó perdeu muitas coisas, perdeu seus filhos, já pensou? Perdeu seus filhos, perdeu a saúde, perdeu o respeito da sociedade da época, perdeu a posição social elevada e exemplar ou cobiçada que ele tinha, a respeitabilidade, perdeu tudo isso. Aí chega a esposa dele, e quando o inimigo vai se levantar para querer te ofuscar a sua fé, te desanimar, ele vai usar alguém próximo de você, porque aí o baque é mais forte. Ele usa outras pessoas, mas as mais próximas são que são instrumentos. Que é quando a Bíblia diz lá em Efésios 4, 27, não dê lugar ao diabo, porque há pessoas que dão lugar. E é nesse momento que a pancada é forte. A pessoa, a própria esposa de Jó, naquela situação, se levanta e dá essa pancada nele, dizendo: olha, amaldiçoa esse teu Deus e morre. Aí Jó diz: olha, ainda que ele me mate, nele eu confiarei. Por quê? Porque lá atrás ele havia fortalecido o seu escudo da fé. E agora, quando veio a adversidade, ele sabia como se defender. E lá no capítulo 19, e o versículo 25 do seu livro, em Jó, ele vai dizer o seguinte: olha, porque eu sei que o meu Redentor vive e por fim se levantará sobre a terra. E foi o que aconteceu. A Bíblia diz lá em Jó 42, versículo 10, que Deus mudou o cativeiro de Jó, dando tudo em dobro a ele. Então, da mesma forma, se revista do escudo da fé. E quando vir as investidas, você vai saber como se defender, porque você está fortalecido no seu escudo, lendo a palavra de Deus. Deus te abençoe em nome de Jesus e lembre-se, Jesus está voltando. Prepare-te.